Laporte estava se sentindo entediado e resolveu tornar as coisas interessantes, anunciando que iria arremessar apenas com a sua mão esquerda, ou seja, a mão fraca, contra o Portland no último jogo de back-to-back da temporada. Cara, você tem noção do que ele falou assim, cara? Eu vou jogar só com a mão esquerda. Hoje vai ser só com a mão esquerda. O que obviamente gerou polêmicas. E quando foi perguntado o porquê disso, ele disse que estava guardando a sua mão boa para o Lakers. Moleque, essa resposta é genial, cara. Vai tomar no cu, cara. Vamos ver o videozinho aqui, ó. Vezes que Larry Bird provou ser o rei do trash talk. Vambora. Larry Bird é um dos melhores jogadores da história da NBA, assim como uma das maiores lendas do Boston Celtics. E durante seus anos na liga, protagonizou inúmeras jogadas e momentos icônicos. E claro que junto com Magic Johnson, reviveu a rivalidade entre o Boston Celtics e Los Angeles Lakers nos anos 80. Mas também ficou muito famoso por suas provocações e trash talk. Ele era foda, mano. Intimidava seus marcadores e fazia os seus adversários perderem. Olha isso, cara. Cabeça. Olha isso, cara. Ele é muito doido. Olá, meninas do Basca. Meu nome é Vinícius e sejam todos bem-vindos ao canal. Larry Bird era um jogador muito confiante em seu estilo de jogo, ao ponto de explicar como faria a cesta da vitória para os seus adversários. E quando recebia a bola, fazia exatamente como disse. E foram coisas como essas que deram seu apelido de A Lenda. E apesar de ser um dos melhores arremessadores que a liga já viu, ele fez o seu legado repleto de histórias de provocações. Olha isso! Ninguém escapava da sua língua afiada, sobrando até mesmo para os técnicos e os reservas do outro time. Verdade seja dita, Larry Bird foi um dos jogadores mais desrespeitosos da história da NBA. Mas fazer isso, sua inabalável confiança em seu estilo de jogo. Algo que conquistou com muito trabalho duro, onde até mesmo os rivais, por mais que o odiassem, também o respeitavam por isso. Agora, desrespeito mesmo, é você quem... Deixa eu aproveitar, mano. Pô, deixa eu aproveitar e botar aqui pelo menos uns 2 minutecos de Larry Bird, pra quem não conhece. Ladies and gentlemen, Larry Bird. Ele é muito foda, mano. He was the most motivated player. Larry Bird is one of the biggest trash talkers ever. Larry was a basketball genius. Olha isso, cara! Vai tomando! Olha o drop! Muito foda! Luca! Ó! Oh. Toma! Os caras no banco, os caras no banco. Tá bom. Valeu, valeu, valeu. Deu pra contextualizar quem é Larry Bird. Vamos continuar. Não deixe o like aqui no vídeo pra fortalecer o nosso trabalho. E não se inscreveu aqui no canal pra ficar por dentro de tudo que rola aqui na vila, onde temos conteúdos que vão desde vlogs, tutoriais e vídeos de fato curiosidades como esse. Então, sem mais enrolação, solta a vinheta e bora pro vídeo. Larry Bird jogando com a mão esquerda, fazendo uma partida histórica na arena do Portland Trail Blazers. Olha isso, olha essa história, cara. Em 2016, o Celtics estava fazendo uma campanha incrível, vencendo 14 dos seus últimos 15 jogos. Mas o Larry Bird estava se sentindo entediado e resolveu tornar as coisas interessantes, anunciando que iria arremessar apenas com a sua mão esquerda, ou seja, a mão fraca, contra o Portland no último jogo de back-to-back da temporada. Cara, gerou polêmicas. Cara, você tem noção do que ele falou assim, cara? Eu vou jogar só com a mão esquerda. Hoje vai ser só com a mão esquerda. O Portland no último jogo de back-to-back da temporada, o que obviamente gerou polêmicas. E quando foi perguntado o porquê disso, ele disse que estava guardando a sua mão boa para o Lakers. E de fato, no começo do jogo... Cara, essa... Moleque, essa resposta é genial, cara. Vai tomar no cu, cara. Caralho, essa... Pô, mas... Pô, não tem como, cara. Pô, não tem como, cara. Essa resposta é absurda, cara. Cara, tem... cara, essa resposta... Cara, eu tô guardando minha mão direita pro Lakers, cara. Quando a coisa for pra valer, tá ligado? Essa resposta é uma loucura, cara. Cara, que resposta pica, moleque. Meu Deus do céu, mano. Fiquei até arrepiado aqui. Disso, ele disse que estava guardando a sua mão boa para o Lakers. E de fato, no começo do jogo, ele começou a pontuar somente com a sua mão esquerda. Porém, o Portland mostrou ser um desafio muito maior do que a lenda esperava. Tanto que o forçou para a prorrogação, fazendo com que ele levasse a partida a sério e usasse a sua mão direita. E que inclusive foi dela que saiu a cesta da vitória. Now, Bird can't beat you right there. You gotta keep them under control. They don't.
Essa foi uma partida épica e que por muito tempo circulou como se o Bird tivesse apenas pontuado com a sua mão esquerda. O que não é verdade, pois dos seus 47 pontos que fez naquela noite, apenas 20 foram com a sua mão fraca. E outro fato pouco mencionado é que ele fez um triple-double, pegando 14 rebotes e dando 11 assistências. Bom, se ele queria tornar as coisas interessantes, sem dúvida ele conseguiu. Assim como fez desse um dos melhores jogos do Dia dos Namorados da história da liga. Bird no campeonato de 3 essa história pontos. É lendária. Ele que inaugurou o famoso torneio de 3 pontos do All-Star Game de 86. Larry Bird foi um dos melhores arremessadores da sua época. E quando foi implementado o desafio de 3 pontos no All-Star Game em Dallas, ele foi o primeiro campeão da modalidade. E em 88, ele estava defendendo seu segundo título consecutivo. Só que agora em Chicago, e mais uma vez, atacou com seus jogos psicológicos. Pois ele entrou no vestiário e parou em frente para os competidores e disse: "Estou olhando para ver quem ficará em segundo lugar." Como se essa provocação não fosse suficiente, ele sequer tirou a sua jaqueta de aquecimento. Olha isso, cara, ele não tirou o bagulho. Antes mesmo dela cair, já saiu comemorando e indo em direção ao troféu. Tô muito foda. E após ganhar a competição por 3 anos seguidos, ele parou de participar, pois estava claro que ele era o melhor. Mas o Craig Hodges, quando venceu o torneio em 90, foi questionado se o troféu tinha um peso menor, pois ele não tinha sido conquistado em cima do Bird. E foi aí que ele respondeu: "O Bird sabe onde me encontrar." Quando a lenda do Celtics soube da resposta do armador, simplesmente respondeu: "Sei sim, no final do banco de reserva do Chicago Bulls." Correca, vai tomar no cu, cara. Essa resposta é um absurdo. E essa fotinha do cara sentado no banco também é uma loucura. Ai, caralho. Ai, meu Deus, isso é bom demais. Bird versus seus marcadores. Ele que era o terror de qualquer defensor, não apenas por suas jogadas, mas pelos seus trash talks. Sem sombra de dúvidas, Larry Bird era o jogador que ninguém queria marcar. E o Dennis Rodman, no começo da sua carreira, sabe muito bem disso. Pois após tomar 4 cestas seguidas do astro do Celtics, tinha que ouvir gritar para o coach do Detroit: "Jack, quem está me defendendo? Se continuar assim, irei fazer 60 pontos." Como o próprio Dennis Rodman conta, ele ainda tinha que ouvir ele gritar para os seus companheiros de time que estava livre, mesmo que o Rodman estivesse tentando ao máximo segurá-lo, mas não... Imagina o cara em cima dele: "Passa pra mim que eu tô livre, eu tô livre." Pô, não tem como, mano. Cara, esse maluco é um gênio, mano. Caralho, vai tomar... Ele é muito foda. Ele é muito foda. Time que estava livre, mesmo que o Rodman estivesse tentando ao máximo segurá-lo. Mas não importava, pois o Bird sempre dava um jeito de escapar e pontuar. Outro calouro que não tem boas lembranças do Bird é o Clyde Drexler. Como ele mesmo contou em seu ano de estreia, ele disse que ele não poderia marcá-lo. E quando o novato retrucou o chamando de arrogante, Bird simplesmente disse: "Você é um novato e não sabe de nada." E após tomar 10 pontos seguidos do Bird, o coach do Portland o tirou do jogo, o colocando no banco, onde Larry Bird, sempre que passava por ele, ria. Na verdade, Larry Bird adorava provocar os treinadores perguntando quem está me marcando. Algo que tirava do sério tanto os treinadores como os defensores, que não podiam fazer muita coisa para pará-lo. Larry Bird jogando pelo México. Aí é pica. Aí está falando... Protagonizaram uma das maiores... Está falando de alta performance. Esporte. Não tem como falar de Larry Bird sem falar de Magic Johnson e vice-versa. Pois eles travaram um grande embate nos anos 80 e foram o rosto da liga nessa era, revivendo a rivalidade entre o Boston Celtics e Los Angeles Lakers. E apesar do clima sempre esquentar no clássico entre as tradicionais franquias, um dos trash talks que o Magic Johnson nunca esquece e sempre conta foi quando ele estava lesionado e o Bird foi até o banco onde ele estava e disse: "Que pena que você está machucado e não pode jogar, mas não se preocupe, farei um show para você." E sempre que o Bird fazia uma cesta, ele olhava para o Magic. O ácido do Lakers disse que naquela noite, provavelmente o Bird fez 40 pontos. E como eu já falei no vídeo das maiores rivalidades da NBA, apesar da rivalidade deles em quadra, fora delas, eles eram amigos. Inclusive, esse é um vídeo que tá bem legal, e se você ainda não viu, vou deixar um link aqui na descrição e um cardzinho aqui, ó, pra depois você dar um check. Larry Bird versus Indiana. Nossa, forte ele demais também. Ele mencionou algumas histórias envolvendo a franquia do estado de onde nasceu. Reggie Miller foi outro jogador que ficou conhecido pelos trash talks e já fazia isso em seu primeiro ano na liga. E como contou em seu livro, um dos seus maiores erros como calouro foi falar besteira para ninguém menos que o Larry Bird nos segundos finais enquanto ele cobrava um arremesso livre. Um erro, como ele mesmo disse, foi um dos seus piores na liga, onde o Bird disse: "Você deve estar brincando comigo, calouro. Só pode estar brincando. Eu sou o melhor arremessador da p***
dessa liga. E enquanto falava, converteu o arremesso livre, que sacramentou a vitória. Jack Parsons foi um jogador do Pacers e tinha o apelido de Rifleman. E nos playoffs de 90, quando receberia um Celtics em Indiana, disse que iria caçar pássaros naquela noite. E o Larry Bird, num clima natalino, disse que daria um presente de Natal atrasado para o Chuck, onde após fazer uma cesta de 3, ele virou para o banco onde ele estava e gritou: Feliz Natal! Só que aí tem um palavrão aí no meio, a criatividade é de vocês para adivinhar onde é que foi. Mas não foi um dos bonitos, então não vou desmonetizar meu vídeo aqui. Outro momento histórico do Bird em Indiana foi na primeira rodada da Conferência Leste, no jogo 5, onde a série estava empatada em 2-2. Onde, no primeiro quarto, ele bateu o rosto no chão de forma violenta e teve que sair de quadra. Mas quando ele estava no vestiário, ele ouviu o grito da torcida e percebeu que seu time estava perdendo. Foi então que ele voltou para a quadra para ajudar a sua franquia. E a partir daí, começou a incendiar o jogo, encerrando o jogo com uma vitória de 112-96. O Bird nessa noite fez 32 pontos, pegou 9 rebotes e deu 7 assistências, fazendo uma partida tão incrível que até mesmo os jogadores do Indiana foram um cumprimentar no final do jogo. Galera, seria impossível falar de todas as histórias dele. Afinal, como eu mesmo disse, ele fazia isso em todos os jogos. Então eu vou deixar aí na descrição. Nem contou as porradarias dele. Não contei aqui. E se você gostou do vídeo, mano, não esquece de deixar o like pro YouTube entender. Nem contou as porradarias dele, hein? E assim, ele nos recomenda pra mais porradaria. Basquete. E siga a gente também nas nossas redes sociais, principalmente no Instagram e na Twitch. E eu vou... Cara, ele é muito foda, mano. Pô, de verdade. Às vezes nem eu tenho noção, assim. Eu acho que eu até falo pouco dele, mano. O Larry Bird é muito brabo. Tá maluco.